E aí, Lee, acho que aqui me conhece. O pai, né? O outro sujeito está de lá, né? E disse, o outro sujeito. Ei, pulimar, Ramal Poro, pulimar, Helunai, Ramal Poro, pulimar, Ethia Hall, Mord, fighting too. He wants to be so smart, Marumoy. He's the K, Namoy, the K. Pulimar, eh?